A Faculdade São Paulo, no município de Rolim de Moura, está oferecendo atendimento fisioterapêutico para a população de maneira acessível. Estamos aqui com o Thiago Torres, professor e também um dos coordenadores dos estagiários. Thiago, fala para a gente como é que funciona esse atendimento, como que a população tem acesso ao que a instituição oferece aqui. Bom, a população pode vir procurar, né, pessoalmente a Secretaria da Faculdade de São Paulo, e onde então vai fazer um pré-cadastro, e esse pré-cadastro então vai entrar numa fila de espera e gradativamente, de acordo com a demanda, esses pacientes são então comunicados, né? Ou seja, eles recebem uma ligação e previamente então é marcado um horário de atendimento e esse paciente então vem até a clínica escola da Faculdade de São Paulo, onde ele oferece, onde é oferecido, né, esse tratamento tanto fisioterapêutico de reabilitação, neurológico, também o ortopédico e dermatofuncional e estético. Fala pra gente um pouquinho, Thiago, quais são os casos mais comuns que vocês recebem aqui de reabilitação? Infelizmente, a maioria dos casos é resultado dos acidentes de trânsito, né? Fraturas, lesões medulares, alguns déficits também causados justamente pela própria violência que o trânsito oferece. E infelizmente, a gente até afirma que é uma epidemia que nós temos hoje no dia a dia, né? Temos a medicina da reabilitação, então nós temos uma terapia, né? E essa terapia, ela exige que seja continuada. E especificamente alguns casos, como os pacientes neurológicos, né, com lesão medular, AVC, eles progridem por muito tempo com sequelas bastante graves, né, perda de movimento, sensibilidade, até não consegue mais andar. E a gente hoje não tem uma cura específica para esse tipo de lesão. Então, o que a gente tenta promover? A gente tenta promover uma melhora de qualidade de vida funcional deste paciente, ou seja, fazer com que ele consiga se alimentar sozinho, que ele consiga trocar de roupa, manter a própria higiene. E isso, de uma forma ou de outra, é muito importante para esse paciente que, às vezes, ele já vem com prognóstico negativo, ou seja, ele já vem do hospital, vem de um médico, às vezes, achando que a vida dele acabou. E a gente, de uma forma ou de outra, tenta, da melhor maneira possível, oferecer uma melhora de qualidade de vida para ele. E uma das exigências é que ele siga um tratamento de modo adequado, bem aplicado e também assíduo. A instituição já chegou a atender 60 pacientes a cada 5 horas e tudo com apenas uma taxa de R$ 20 a cada 6 meses. Nós oferecemos os atendimentos no período da tarde e da manhã. Para que o paciente receba esse atendimento, nós exigimos uma taxa de adesão no valor de R$ 20,00, onde esse paciente então ele vai ser atendido durante o semestre inteiro. Somente essa taxa única.